Olá, amigos do canal Leandro Roberto, sejam bem-vindos. Quero mostrar para vocês a banana maçã. Esse cachinho eu acabei de colhê-lo. Um pequeno cacho, mas as bananas estão em perfeito estado. Tá vendo? Essa aqui, o imbigo dela, eu cortei. Esperei um tempo até cortar o cacho. Tem mais dois cachos aqui que eu vou retirar agora. Esse eu deixei o imbigo. São maiores do que aquele ali. Banana maçã. Mais um ali. Eu tenho essa moita aqui de banana maçã, aquela outra ali. Banana maçã, ela passou por um problema, tem passado por um problema, que ela é uma das bananas populares de maior preço, de maior valor na feira, justamente pela dificuldade de produzi-la. Os produtores, eles estão tendo um problema com ela, dois problemas: cigatoca amarela e o mal do Panamá. São doenças que dão aí na planta, no caule, nas raízes, nas folhas. Fungos, são fungos que vão atacando a planta, tirando a força dela, tirando os nutrientes. E ela vai ficando fraca, cada vez produzindo cachos menores, até que ela não produz mais nada. Já houve casos de produtores plantarem um bananá inteiro, com mais de 300, 400 espécies de bananas, bananeiras, e não colheu um cacho por causa dessa doença. Eu vi uma notícias pouco tempo atrás aí sobre a Embrapa ter desenvolvido uma espécie de banana parecidíssima com a maçã mesmo, o sabor da maçã, mas resistente a doenças. Ela chamou essa variedade de Princesa BRS. O que que eles fizeram? Eles pegaram duas qualidades de bananeiras, de bananas, uma resistente à doença e a outra com um sabor semelhante à maçã, e juntou as duas e desenvolveu uma variedade boa que está sendo bem aceita no mercado aí. Aqui, como é só um pomar caseiro, né? Eu estou conseguindo produzi-la ainda. Eu já tenho indícios dessa doença aí, essas doenças cigatoca amarela. Quando você derruba uma bananeira, aí você olha nas raízes do caule e corte com facão, você vai ver manchas amarronzadas, pigmentadas. Aí é o sinal da doença. Sinal que ela vai ficando fraca, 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 até que ela cai, ela não aguenta se sustentar. Então, essa aqui é a variedade de banana maçã. É uma banana mais cara do que a banana prata, pelas dificuldades de produzi-la. São poucos produtores que ainda insistem nela. E eu tenho aqui no meu quintal. O meu consumo aqui tá de bom tamanho aqui. Tá conseguindo produzir. É preciso tomar um cuidado maior com as bananeiras. Aqui tá meio largado, você vê as folhas velhas aí e tal, entendeu? Tem que cuidar melhor. A gente cuida melhor fazendo uma derrubada em algumas bananeiras que você vê que são pequenas demais, não vai conseguir dar cacho, então você retira elas, deixa só as maiores, as que com aparência mais bonita. Faz um desbaste, deixa a moita e depois, futuramente, você retira
umas três mudas dessa moita aqui e acaba com ela. Isso aí ajuda a proliferar menos doença. E plantas outras em outro local. Mas fique sabendo que se estiver contaminado com cigatoca amarela, com esse mal do Panamá, ele se espalha para outra parte, para outro pomar, por simples contaminação de ferramentas, de se a pessoa caminhar por um bananal contaminado e vier caminhar num bananal que não está contaminado, ele se contamina, porque é um fungo, ele se espalha. Ok? Então vou fazer a retirada aqui dessas bananas. E depois a gente conversa mais um pouco aí. Olha aí. Vem fazer o vídeo aqui, de repente o sol se escondeu, a nuvem de chuva começou a aparecer, trovão. É complicado. Essa época de janeiro é assim mesmo. Um abraço a todos. E até!